Mano, eu vou te falar, a gente já volta assim. O Fluminense precisa de um choque de realidade, eu não aguento mais. Não, você também, né? Que tu desaparece há 6 meses e volta como se fosse normal. Fluminense e Botafogo, o Botafogo venceu. O Fluminense que não sabe o que é ganhar no Engenhão tem um tempo já, tá? Não, não sabe o que é ganhar clássico. Só ganhou do Vasco, o Vasco E não sabe o conta. que não sabe também? O quê? A galera não sabe o que é ter um vídeo nesse canal aqui. Não tem jeito, mas sabe o que é deixar like, tá ligado? Não Exatamente. tem jeito. Então, vocês estão vendo que a gente está voltando aí? Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho, tá? A gente conta muito com o seu apoio. Gente, desse vídeo maravilhoso, Miguel. Toma, linha. Antes da gente ver ali o que rolou no jogo, tá? O que que tu achou do jogo, assim? Cara, eu achei que o Fluminense, jogando esse futebolzinho de merda, não passa do Grêmio. Não ganha um jogo do Grêmio. Já o Botafogo vai dar trabalho pro Palmeiras. O Botafogo que ano passado teve aquela consistência e esse ano está provando que não foi cagada, tá? Não foi, foi cagada, mas me fez muito feliz o Botafogo ano passado. É, mano, é. Hoje é o dia dos caras, É, dia pô! dos caras. Comemora, Botafoguinho! Ah lá, e já começa assim, ó, um massacre. Massacre é foda. Um dos plenários mais mentirosos da história. O dinizismo sabe como perder pro Botafogo, Miguel. Mano, tá 2 anos sem ganhar do Botafogo, mano. 2 anos. Grande chance, 3 do Botafogo, que isso? Não teve mais chance, não? Eu tô ficando maluco, peraí. Mano, teve 14 escanteios do Botafogo, cara. Botafogo amassou o Fluminense, Porra! essa é a verdade. Não, tipo. Pra quem assistiu o jogo, o primeiro tempo só deu o Botafogo, Não, cara. depois, primeiro tempo o Botafogo jogou bem no começo, depois o Fluminense jogou melhor que o Botafogo. Depois Mas. do quê? 2 minutinhos, 2 ataques? Não, No final pô. do jogo? No final do jogo ele Fluminense ficou um pouquinho melhor. Mas depois no segundo tempo, filho, só deu Botafogo. Posso falar o bagulho aqui, realidade? Ah. Depois que o Botafogo botou a fama. Toma aí. Ué. Depois que o Botafogo botou a grama sintética, o Fluminense não sabe mais o que é ganhar do Botafogo. Eu não sei se ganhou, mas não joga, não sabe jogar, pô. O Botafogo tá sempre ganhando o Fluminense lá, Não, porra. isso é a maldade que fizeram. Só porque lá era a nossa festa, a gente fazia o que acontecia, ganhava título. A gente tem mais título que o Botafogo lá. Não é querendo, mas tá ligado? Botaram sintético pra ferrar a gente, pô. É Verdade isso, é essa. era o nosso salão de festa. Pô. Tá aí, John Tech. Tá aí, comemora aí, pô. Botou a grama sintética, acabou com o nosso salão de festa. A gente só perde agora. Olha lá, Botafogo. Meteu um emojizinho de fogo, quer saber de nada. Bem criativo. Ai, cara. Vitória do Botafogo. Olha o mosaico do Botafogo, viu? É, tem mosaico e caramba, tá? Vamos ver o mosaico, legal? Não, calma aí. Vamos comentar sobre o jogo primeiro. Tá afobadinho? Tô, é, todo, Vem. é o sonho de todo torcedor falar sobre a partida quando o time perde, né, mano? Todo torcedor quer isso. Irmão, a gente tá aqui, a gente já cansou de falar que o futebol é o canal de todos os times. E aí, só porque o Fluminense perdeu, tu não vai conseguir ver os posts do ano Fluminense. Não perdeu. Tomou-lhe uma coça. Papo reto, que porra é essa, mano? Fim de jogo, papapá. Vamos lá. Não vou botar o vídeo, não, mas eu vou botar. O Fluminense quer fazer história, cara. Isso tu não tá percebendo. O quê? O Fluminense vai cair, vai jogar o Mundial lá da Série B. Isso é histórico, pô. Me fala o time que aconteceu isso. Caralho, tu deu um papo, Porra! Já mata 2 charadas de uma vez só. Paga a Série B e ganha o Mundial. Olha lá. Fluminense tem uma imagem, cara. Cara, porra. Cara, não perdoa, Miguel. Papo reto. Cara, não perdoa, pô. Pô, mas que imagem bonita, né, meu? O carro. Uma merda essa imagem. Não tem nem o que falar. Não, tu não entendeu mesmo. Todo destroçado. É, o Botafogo Ah, acabou com o Fluminense. entendi. Agora eu entendi. Pô, tem que ficar explicando, mano. Eu já falei pra tomar o teu comprimido. Tomou teu comprimido hoje? Pera aí. O de Sola sempre gastando todos. Todo jeito. Fluminense segue distribuindo ponto Não, pra todos os rivais. não. Não, não. O que que o Vasco tá fazendo ali? A gente ganhou do Vasco. Tira o Vasco. Tá chegando, Vasco. Ganhou do Vasco. Esse é o tricolor. Eu tava comemorando o título da Libertadores, que ainda tô até hoje. Certo. Ah, atual campeão! Fluminense montando uma seleção. Thiago Silva, o monstro, voltou. Certamente. Porra, eu não tô ligando pro Brasileirão. Acordei agora, pô. Lá na zona de baixamento. Esse é que é o foda. Quem quer saber de Brasileirão quando temos em vista a Libertadores? Exatamente. Cara, eu, tipo assim, Fluminense com a seleção que tá. É só a gente ganhar a Libertadores, Brasileirão, ó. Pode ser rebaixado e os caralho, pô. Caô. Só. Time aí lá no campeonato do INSS. Faz a festa. Bora pro Mozart, que eu não aguento mais ver os outros gastando Fluminense aqui. Então vamos lá. Vamos lá. Mosaico do Botafogo para finalizar legal. A torcida do Botafogo sempre representando, né, Miguel? Representando legal. Porra, não, e que qualidade de imagem.
Que isso? Não tem jeito. Não, tem que dar aquele zoomzinho pra, né? Pra... Não, mas vê ele perto ali na configuração pra ver se tem como aumentar a qualidade. Jogadores entrando. Olha lá. Olha esse detalhe, cara. Muito especial. Não tem como dar pausa, não? Honrando as cores do Brasil. Da nossa gente. Da história do Brasil. Aquele foguinho, né? Sempre, não tem jeito. Tô tentando identificar o contexto. Nordeste? Ó, oh, Rio de Janeiro. É um pouco de cada, hein? É o Rio de Janeiro lá com braços abertos. É a diversidade da galera. Ó, oh, não tem jeito. Porra, top demais, mano. Top, pô, incluindo todo mundo. Incluindo até o Fluminense. Rebentaram ele. Brabo demais, hein? Pô, muito maneiro, cara. É claro que o do Fluminense marca sua. E sempre fazendo, né? Mosaicozinho o Botafogo, cara. Cara, sempre o Botafogo fazendo. Sempre regaçando no mosaico. Então, rapaziada, vamos falar, né? Parabéns ao Botafogo aí pela vitória, tá? E vamos deixar claro que aqui não é o canal só de Fluminense, é de todos os times, tá, amigão? Exatamente. Se inscreve aí. Pode ser que saia vídeo daqui a 6 meses? Pode ser, mas vai sair. Depende só de vocês, tá, rapaziada? Tamo junto e já segue o Futivar. Pro canal acabar. Valeu. Tá quase, tá? Tá quase. Depende de vocês, rapaziada.